Olá, bem-vindo! Hoje nós vamos mostrar o trabalho de uma escola pública lá de Indaial que decidiu abrir os portões da instituição para os idosos. Juntos, crianças, jovens e a terceira idade, eles estão descobrindo o mundo de agora e as riquezas de quem nasceu e viveu em outras épocas. O Rede de Inclusão já está no ar. Fique com a gente! Música Nossa convidada é a Malvina Ribeiro. Ela é assistente social e idealizadora do projeto de geração para geração. Bem-vinda, Malvina. Obrigada pelo convite. É uma satisfação estar aqui. Estou louca para contar essa história. Já começa falando para a gente como que tudo iniciou. E é uma história muito linda. É a história de geração para geração. É uma história de uma ação intergeracional. Que eu tive com uma ex-agente uma ex de saúde, ela por ser de uma geração e eu por ser de outra. Então, nós tivemos uma experiência e resolvemos levar para as crianças das escolas. Vocês eram ex-agentes comunitários, foi ali que vocês se conheceram? Nossa, isso. Nós trava, trabalhávamos juntas, né? Numa unidade de saúde, e a Teri se aposentou e chegou para mim. Malvina, eu vou sair. Vou parar de trabalhar, porque eu já contribuí tudo que eu tinha para contribuir. Estou é, aposentada. E eu falei, por que, Teria? Ah, eu também tenho a questão de sistema, que eu não consigo mexer, implantar um tablet no nosso trabalho. E eu falei para ela, não, você não vai parar, você, meu, ela tem uma cabeça maravilhosa, uma bagagem de vida, uma experiência muito, muito rica. Falei, eu te ensino o que eu sei, né, de, de, de informática, e você me ensina o que você sabe no nosso trabalho e a tua bagagem de experiência. E essa... Troca é, motivou tanto a Tere e eu, e, e a equipe, que a gente resolveu proporcionar para as crianças e para os idosos da comunidade. E como que começou o projeto? Foi dentro do, da unidade de saúde que vocês começaram a fazer Foi essa troca? Isso. Uhum. É, nós tínhamos uma, um grupo chamado Grupo da Paz e nós começamos então a trazer os idosos da comunidade no grupo, mas ficou muito pequeno. A gente resolveu levar nas escolas para que mais crianças tivessem essa oportunidade e mais idosos também. E aí os portões então da escola se abriram para receber esses idosos da comunidade. Sim, nós procuramos a escola Tancredo de Almeida e Neves, que fica na comunidade da Coab, onde iniciou, né, essa, essa experiência da gente. E a diretora prontamente abriu os portões da escola e nós iniciamos o projeto lá em 2017, pra, de 2017 para 2018. E como que foi, Malvina, nesse tempo todo? Vocês conseguiram expandir o projeto para outras escolas também? Então o projeto ele foi dando tão certo que nós resolvemos levar ele para Blumenau com idosos que ficam em lares, né? Nós iniciamos pela casa São Simeão. Então nós tiramos os idosos da casa e levamos na escola que é do ladinho do, do lar, né? Porque não? Porque não proporcionar para esses idosos a mesma experiência que os idosos de Indaial tiveram? Que bacana, mas fala um pouquinho pra gente então, o que, que acontece dentro da escola quando os idosos estão junto com essas crianças, com esses jovens, quantas vezes por semana, ou como que vocês dividiram ali os dias que eles poderiam estar na escola, no pátio, enfim? então nós sabemos que a escola ela tem uma grade muito puxada né e que é totalmente novo levar os idosos da comunidade para interagir e fazer parte mesmo da comunidade escolar então nós conversamos com a, a direção para uma vez por mês esses idosos participarem é, na aula de um mês na aula de informática um mês na aula de é, educação física, outro mês contando as histórias, levando os objetos antigos que eles têm para fazer confronto com os atuais. Né? Então, é, esses momentos ali de troca entre idosos e crianças é, levam as crianças a entender que envelhecer é normal. E que se tudo der certo, nós vamos chegar lá. E deve ser tratado com respeito. E para eles também, né? As crianças, esse respeito, eu acho que para os idosos, mexer um pouco com a rotina deles, que muitas vezes é ociosa, né? Também está em casa, às vezes desanimado, acreditando não, não fazer mais parte daquela sociedade, da comunidade onde vive. E isso, a Dona Enalva, uma, uma das integrantes do projeto, é a Prova Viva. A Dona Enalva veio de uma depressão. Ela tinha perdido o marido, depois per... a filha, depois perdeu o marido, e ela estava desanimada em casa quando a gente chamou ela para o projeto. E isso deu assim um, um, um gás muito grande para ela, um ânimo de vida. Ela se sentiu valorizada e lá, transmitir os conhecimentos dela. Quando ela conta, né quando os idosos contam para as crianças que andavam antigamente quilômetros né, a pé para chegar até a escola. É, muitas vezes eles tinham um sapatinho só e colocava embaixo do braço e ia descalço quando chegava na escola lavava o pé para colocar o sapatinho para não gastar isso vai fazendo com que a criança vai percebendo que oh eu tenho em casa ou eu tenho em casa assim três quatro cinco pares de sapato e não dou valor eles vão valorizando é, quando os idosos contam que antigamente não tinha lanche na escola eles tinham que levar né muitas vezes uma batata doce uma simples batata doce e dividir com o um amiguinho que não tinha então as crianças elas vão dando valor na merenda que elas têm hoje. Tem um momento é, do, do, do projeto na escola que os idosos eles fazem a merenda junto com as crianças. E ali eles vão contando também como era antigamente que eles não tinham, que eles tinham que levar. Malvina, e como foi? Porque vocês começaram lá em 2017, pegaram esse momento né, de pandemia aí por conta da Covid-19, tiveram que parar as atividades, como que foi esse período e como está agora? Quando a gente chegou na escola ali foi tudo novidade, tinha resistência das crianças e dos idosos também. Mas depois que a gente conseguiu fazer o depois do terceiro encontro eles já, né, já, tinham um vínculo, um laço afetivo muito forte, porque eram idosos e crianças que viviam na mesma comunidade, mas que não se conheciam, e muitas vezes passavam pela rua um pelo outro e não se, nem se cumprimentavam. Depois do pro, projeto as crianças começaram a encontrar esses idosos na rua. Ah, daqui eu levo sua sacolinha. A abraçar esses idosos desse vínculo. E veio a pandemia. E os idosos estavam muito acostumados né, com esse carinho todo. De que forma a gente tentou amenizar né, esse, esse sofrimento do idoso? Através de ligação chamada de vídeos. Crianças das escolas ligando para os idosos. E agora o projeto vai voltar? Tem expectativa dessa volta? Na semana que vem, nós já temos ali uma reunião uma escola aqui de Indaial, o projeto vai voltar com tudo, inclusive, vou contar em primeira mão, com uma pintura, um grafite do muro da escola com a trajetória do projeto, crianças e idosos. Ai, que lindo! Bom, acho que para o pessoal que está em casa entender um pouco melhor do que a gente está falando aqui, a gente está num papo super gostoso sobre o projeto, a gente tem umas imagens que foram feitas antes da pandemia que mostram um pouquinho como esses idosos se divertem por lá. Vamos assistir? O projeto de geração para geração valorizando a herança cultural mexeu com a rotina e com a saúde dos idosos. Dentro da escola e próximos das crianças e jovens, eles se sentiram valorizados e integrados. Por aqui, todo mundo compartilha as mesmas atividades, seja na aula de educação física ou na sala de informática. Horas eles aprendem, noutras ensinam. Tem teoria, mas é muito mais sobre valores. Uma troca recheada de benefícios para todos. Que projeto lindo, né? A gente pode perceber ali total interação entre as gerações, né? É um vínculo, né? Um vínculo afetivo. É... Alguns desses idosos que participam, eles não têm convívio com o um neto, ou nem têm netos, e eles vão na escola e eles adotam algumas crianças, essas crianças ali, como se fossem netos deles também. E muitos deles também têm netos na escola. Então, ali é. Ele está participando da educação do neto. E as atividades juntas, né? A gente viu eles ali brincando Sim. na quadra, é, remexendo, né? Fazendo educação física, depois na sala de informática, eles mostrando também, como você comentou antes, os utensílios que se usavam naquela época. Então, é, é uma imersão total ali de geração. Sim, é, na, na aula de educação física, ali, essa interação deles é importantíssima, porque ali a gente mescla criança com o idoso. E ali a criança vai percebendo as nossas possíveis limitações dessa etapa de vida. Né? Então, é, quando nós chegamos na escola, na hora do recreio, era aquela correria, as crianças correndo. Quando os idosos chegam, opa, vamos parar. Chegou a nossa vozinha, o nosso vozinho, pega pela mão, vem lá. Na hora da educação física, eles têm todo esse cuidado. Eu vou até aonde o idoso pode ir, né? Ah, Aí vou me abaixar até ali. Ah, eu vou correr conforme ele está correndo. Então, a criança ela já vai percebendo isso e vai entendendo, né? Que envelhecer é normal. Quantos idosos já passaram pelo projeto, incluindo então os dois municípios de e Blumenau? Nós temos, nós também passamos pela, pelo ancionato Elze Bears e Timbó, né? Ah, mais um é, município. É, em, e isso, mais um município, e em Blumenau são duas escolas: a Lúcio General Esteves e o Anjos da Terra. E aqui em Daial é a Tancredo, e nós temos o ensino médio, né, que o projeto passou por lá também, que é a Átela Janich. Então, somando os idosos, todos né que a gente levou, e os avós também, que não faziam parte do, do projeto, mas que puderam participar efetivamente do projeto, olha, em torno de uns 80 idosos. Nossa, que bacana, mudando a história aí de 80 idosos, né? Eu soube também que vocês fazem um chá, o chá da vovó, que faz esse encontro maior, onde elas levam as guloseimas, as coisas deliciosas feitas em casa mesmo para a escola, né? Isso, isso é um dos momentos né, do, do, do projeto também, que é, tem essa interação a, com a criança ali na, na alimentação. Né? É, contando como era antigamente, as crianças vão contando como é agora também. É, ah, a gente esquentando micro-ondas, ali o idoso já vai contando: oh, antigamente a gente tinha que tirar o leite da vaca, ferver o leite né? para poder fazer o leite com o café. Ou... E, e, e eles já contam: não, a, gente, a minha mãe ela abre a caixinha, já tá ali. Então tem esse confronto de realidade né? de gerações. Uma troca né? riquíssima, inclusive. Riquíssima e que no dia 15 de fevereiro teve uma, uma, uma audiência pública né uma para o novo caderno, caderno de política estadual de educação para o envelhecimento de Santa Catarina e nosso projeto está no capítulo 5. Olha, que notícia teve linda! Uma consultoria pública. Uhum. isso. Teve ali, terminou nessa segunda-feira passada. Agora, é, nós ainda não tivemos resposta, mas vai para a LESC e para os deputados, se eles né, autorizar, se eles. vai vai ser como vai ficar como modelo. Então, é o nosso projeto aqui de Indaial e um projeto de São Paulo. Para repetir, replicar em outras escolas replicar nas escolas como modelo. Então nós estamos muito, muito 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 felizes assim os idosos estão eufóricos né, do projeto eu acho que isso é uma conquista de todos os idosos aqui de Santa Catarina aqui de Indaial né Alvina deixa uma frase aí enfim esse programa foi todo recheado de amor mas eu quero que você deixe uma frase final um comentário final para a gente encerrar o programa Rede de Inclusão de hoje é, eu costumo falar que respeitar o idoso é tratar com respeito o próprio futuro nossa. Porque nós vamos chegar lá. Se a gente tiver sorte, a gente vai chegar lá. E tem uma frase que eu vi no, no, na internet que diz que o idoso é um jovem que deu certo. Olha que linda! Obrigada, Malvina. Sucesso para vocês enorme aí e que essas notícias que você trouxe pra gente aí em primeira mão também aconteçam para o projeto alavancar ainda mais. Se Deus quiser, eu que agradeço, agradeço toda a equipe de vocês e agradeço todos os idosos né, do projeto e, e dizer que muitas instituições estão nos procurando, depois, de, depois dessa consultoria pública, para implantar também. E eu também quero compartilhar uma frase. Eu li em algum lugar que envelhecer é reescrever o que já foi escrito, é dar novos significados ao texto da vida. E pensando nisso, nosso desejo é que mais idosos possam escrever lindas histórias como essa que a gente acabou de contar aqui. E respeito, claro, como a Malvina falou, respeito sempre aos mais velhos. Até o próximo programa.